Vou dar uma volta para brincar até contigo. Faltou a altura, faltou. Boa tarde a todos. Agradeço imenso a vossa presença. Isto hoje é um dia especial para mim, porque eu estou aqui na companhia de duas referências no tempo da faculdade, eram os tipos mais ativos, o André Belo e o Rui Tavares, um bocado chatos, nós não eram assim. Mas eram. É verdade. Mas de facto é um prazer enorme estar aqui rodeada de colegas, alguns autores, o Luís Trindade, o Pedro Oliveira. Também publicam um conteúdo da China há anos. O Rui, que foi o nosso primeiro autor, acabou de entrar o Daniel Oliveira e a Maria José, mais dois autores. De facto, é um prazer enorme nós continuarmos a fazer coisas juntos, nomeadamente agora com o livro do André, que foi inesperado. Eu há anos, o André é das pessoas que eu conheço que melhor escreve, mas que produz pouco, não é? Quer dizer, não posso dizer que seja assim um autor que produza muito, pelo menos para mim, porque a Tinta da China tem 16 anos e este é o primeiro livro que estamos a publicar do André Belo. E de facto foi com uma enorme surpresa e felicidade que ele me escreveu a dizer: tenho o livro pronto. E para nós, tanto a Vera Tavares como a Inês Ugon, fomos todos colegas e que trabalhámos, que nos conhecemos há muitos anos, foi mesmo um enorme prazer ler este livro. Eu particularmente não tenho grande interesse sobre o sebastianismo, confesso, mas o livro do André, de facto, a forma como está escrito, fez-me estar deliciada e interessar-me mesmo pelo livro. Aliás, recomendo-o a todas as pessoas, diga, pá, tens que ler. Portanto, é assim, queria agradecer muito a confiança ao André Belo e queria agradecer muito ao Rui Tavares estar aqui a apresentar o nosso primeiro autor, que agora vem apadrinhar o seu comparsa. Muito obrigada. Obrigado, Bárbara. Mais do que apadrinhar, eu não sei qual é que é a palavra que existe para irmanar, porque de facto é uma ocasião feliz estarmos aqui com o lançamento de um livro do André. Estão várias caras que conhecemos há muitos anos, umas de uma famosa viagem que fizemos uma vez para ir até o Algarve de noite numa carrinha Ford Transit. O pessoal queixava-se do futuro e dizia que o futuro se apresentava difícil. E o otimista de serviço nessa carrinha dizia: não, nós vamos escrever livros e vamos publicar e fazer editoras e tal. E a verdade é que quando nos encontramos nestas ocasiões, há sempre alguém para falar: olha, lembras-te daquela ocasião em que cá estamos? Portanto, é prova que os historiadores às vezes também têm dom da profecia. O André e eu, quando andávamos muito na Biblioteca Nacional ao mesmo tempo, começámos a reparar uma coisa curiosa, que é que os autores do Barroco, principalmente, costumavam fazer prólogos aos livros, prevendo os vários tipos de leitores que iriam ter, com medo das reações, um bocado como a gente faz hoje também em tempo de redes sociais, ao leitor preguiçoso, ao leitor avaro, ao leitor isto e aquilo. Eu vejo aqui principalmente caras que conheço e que conhecem o André. Portanto, boa parte das coisas que eu vou dizer do André Belo vocês já conhecem, mas ainda assim nem todas as caras eu conheço, e vale a pena falar do André enquanto escritor e historiador, para ficar esse registro e para o caso estar aqui alguém que não saiba já
estas coisas que começarei por dizer do André. A primeira, a Bárbara já disse, é que o André é um excelente escritor. Quando eu recebi os primeiros dois capítulos deste livro, que o André mandou ainda em fase de esboço, confirmei-o logo ali, porque é um gosto, é uma escrita muito distintiva e muito, muito elegante, sempre atravessada por um dom da ironia, e que é imediatamente reconhecível. Desde quem, nos tempos da faculdade, se lembra de ler os textos políticos do André, e aqui deixem-me fazer um pequeno parênteses que acho que se adequa completamente hoje, porque entre as várias coisas em que estivemos juntos, uma dessas foi o jornal de campanha da campanha presidencial do presidente Jorge Sampaio, em que, se vocês forem ainda tiverem lá esse jornal, verão que na última página, a última página foi reservada a um texto do André, que ele era de tão grande qualidade que evidentemente seria o texto ideal para fechar o jornal, e é muito adequado falar disso hoje, porque nessa campanha o lema do então candidato Jorge Sampaio era um por todos, e agora que nos despedimos dele, acho que a outra parte do lema faz sentido, é todos por um a relembrar a sua memória e a continuar a sua obra. E o André teve um papel nessa eleição, como tivemos vários, à nossa medida, e lá está também nesse texto essa qualidade escrita imediata. O único defeito do André como escritor, é também o que já disse a Bárbara, é que era preciso haver mais livros do André. E, portanto, a editora que conseguir, não sei com que artes, subtrair o André às muitas obrigações que tem, académicas, que são de docência, que são de investigação, que às vezes também são administrativas na Universidade da Alta Bretanha, em Rennes, e que o André possa escrever um livro de dois em dois anos, ou de quatro em quatro anos que seja, merece uma condecoração por altos serviços prestados à literatura. O dizer que o André é um ótimo escritor não retira em nada, antes acrescenta aquilo que o André é como historiador. Essa é uma reflexão também que há muitos anos fazíamos, com diferenças, mas ambos convergindo no essencial, que é de que a historiografia, a escrita historiográfica, faz parte das várias modalidades da escrita literária, um pouco, deixa-me usar aqui esta comparação, como há vários tipos de carpinteiros, pode haver marceneiros, serjeiros, tabuleiros ou por aí afora, todos eles trabalham com a mesma matéria-prima, podem trabalhá-la com objetivos distintos, mais estéticos, mais utilitários, mais científicos, se assim os quisermos chamar, mas da escrita, da capacidade de transmitir ideias através da escrita, de descobrir ideias através da escrita, faz parte o ser-se um bom historiador. E o André é um excelente historiador, dos melhores da nossa geração, dos melhores que eu tenho lido, porque ele é um interpretador muito sagaz de documentos, sabe relacioná-los brilhantemente, sabe contextualizá-los muito bem, e este livro é um exemplo disso. E, portanto, essa capacidade de interpretação e composição historiográfica, aliada a uma escrita que é, no fundo, em várias camadas de ironia. Dar-vos aí um exemplo que não mata a curiosidade em relação ao livro, porque não vos vou contar o fim, vou-vos contar o princípio. No princípio, o Dom Sebastião morre. A primeira coisa que é preciso saber acerca deste livro é que essa pergunta fica logo respondida no início. E com enorme competência, acho que vale a pena para toda a gente ler, o André explica que não só o Dom Sebastião morreu, como houve quem o visse morto, quem o descrevesse, quem documentasse a morte do Dom Sebastião, quem trasladasse os seus ossos e quem, portanto, não se apresentam razões para duvidar, face ao manancial documental que existe sobre a batalha que os outros chamam dos Três Reis e que a gente chama de Alcácer Quibir, por razões que o André também explica no livro, há reis que têm mortes menos documentadas. E onde é que ele está enterrado? Está enterrado nos Jerónimos, no túmulo dele. O André explica que é posteriormente que é lá acrescentado
no epitáfio aquela frasezinha insidiosa que diz: si vera est fama. Se for verdade a fama, aqui estão os ossos do rei Dom Sebastião. Que lá estão efetivamente, mas assim começa a introduzir-se insidiosamente a dúvida. É por isso que a parte mais fascinante deste livro é a que ocorre depois desse problema estar resolvido. E ela é também a que é, do meu ponto de vista, mais frutuosa também para o nosso próprio debate nacional e não só. Depois tentarei resumir isso um bocadinho mais à frente. Portanto, este é um livro que começa por um ponto final e acaba numas reticências. E também nisso, que o André certamente fez de propósito, está a intencionalidade ou a inteligência da sua escrita na forma de nos desdobrar os factos da história. Começa então o ponto final, então Sebastião morreu, desse ponto de vista podemos considerar que o livro do André é um, mas não será o último, certamente, de uma longa linhagem de textos anti-sebastianistas ou anti-sebásticos desse ponto de vista, mas por outro lado, depois tudo o que vem a seguir a essa morte é que é extraordinariamente interessante, porque a segunda ou terceira parte do livro, mas a mais extensa do livro, dedica-se a descrever a fantástica história, de vários pontos de vista, fantasiosa, mas também de nos deixar boquiabertos, de um calabrês chamado Marco Tullio Catizzone, que se faz passar por Dom Sebastião, e não só se faz passar por Dom Sebastião, como, aparecendo em Veneza, apresentando-se como Dom Sebastião, é nessa cidade reconhecido, 15 de dezembro de 1598, creio, ou 9, já em 1600, por vários portugueses, alguns mais ligados ao movimento em torno de Dom António Prior do Crato, que, portanto, um dos pretendentes ao trono e que chegou a proclamar-se rei de Portugal, outros dos portugueses que viviam em Veneza, os de nação portuguesa, e esses eram os judeus que viviam no gueto original, no gueto de Veneza, no bairro assim chamado em Veneza, que reconhecem Marco Tullio Catizzone como Dom Sebastião. Porquê? Bem, porque Dom Sebastião era louro e Marco Tullio Catizzone era moreno. Dom Sebastião era robusto, Marco Tullio Catizzone era magro. Dom Sebastião tinha o lábio dos Habsburgos, o lábio inferior derribado, polpudo e meio pendente, e Marco Tullio Catizzone não tinha o lábio dos Habsburgos. Dom Sebastião era um rei, comportava-se como tal, Marco Tullio Catizzone não se comportava como rei. Dom Sebastião falava português, Marco Tullio Catizzone falava calabrês, não disse uma palavra de português, não se lembrava de detalhes importantes de Portugal, se a ponte de Coimbra era de pedra ou era de barcas, e quanto mais, quase que não é apesar disso, porque por causa disso, quanto mais Marco Tullio Catizzone não tinha nada a ver com Dom Sebastião, mais se acreditava que ele não podia ser senão Dom Sebastião. E daqui há três elementos, para não estar a prolongar muito, para o André falar também, porque aqui os horários são estritos, que acho que vale a pena, três pistas de leitura importantes que vale a pena seguir a partir daqui. Uma tem a ver com estes fenómenos da crença na história de Portugal, mas não só. Vocês reparem que se tivéssemos que explicar aqui há uns anos tudo isto, se calhar noutra época das nossas vidas seria mais difícil explicar porque é que um rumor, uma teoria da conspiração, quanto mais provas contra ela tem, mais a ela as pessoas se agarram. Hoje em dia já me permito, quer dizer, simplesmente enunciar o facto, passar adiante, porque todos estamos confrontados todos os dias com exatamente este rumor. Quanto mais coisas contra uma determinada teoria da conspiração ou rumor existem, mais algumas pessoas se agarram a ela, e este fenómeno está perfeitamente presente na história de Marco Tullio Catizzone, chegando ao ponto de o André Sarmatura se perguntar, enquanto o livro famoso do historiador francês, Paul Verne, que
cultos, tipo, era acreditavam os gregos nos seus mitos, é? Acreditavam os sebastianistas nos seus mitos? Uns se calhar sim, outros se calhar não, outros se calhar achavam naquele momento específico em que o Dom António Prior do Prado tinha morrido, e em que tinha morrido também Filipe II de Espanha, primeiro de Portugal, que aquele era o momento em que um Dom Sebastião, verdadeiro ou não, era conveniente que aparecesse. Aí sim, não vos vou estragar a surpresa, porque vale muito a pena ler as aventuras e desventuras de Marco Antônio Catizzone e dos portugueses da sua, do seu circo, que com ele vão de Veneza para Florença, de Florença preso e enviado para Nápoles, onde está preso na mesma prisão onde estava místico, herético e utopista chamado Tommaso Campanella, o famoso Incidão do Sol, na mesma altura, e que depois condena às galés, até uma tentativa de libertação dele numa localidade da Andaluzia, e depois um desfecho que vale a pena vocês acompanharem, que se dá em 1603. E aqui faço um desvio para dizer que 1603 então é o ano desta história paralela, da qual poderia sair um romance contrafactual sobre a história de Portugal, mas 1603 é ao mesmo tempo também o ano em que começam a ser publicadas as ordenações filipinas. E em que, portanto, há, do ponto de vista jurídico e político, um reforçar do poderio da terceira dinastia, da dinastia dos Áustrias, em Portugal, em que a capital de Portugal é nem Lisboa nem Madrid, mas Valladolid, naquele ano, e em que, portanto, a história de Portugal é uma outra a qual muitas vezes não seguimos, mas que nos marca até hoje. O sebastianismo, é fácil dizer que marca a nossa cultura, literatura, poética até hoje, mas a verdade é que partes das ordenações filipinas ainda estão em vigor, não só em Portugal, como no Brasil. Portanto, é outra coincidência de ano que vale a pena, sobre a qual vale a pena refletir, porque nos permite ir a um segundo ponto. Este é um livro, não só um livro de história de Portugal, e importante também para quem quiser ler sob a perspectiva do ensaísmo sobre Portugal hoje, a cultura portuguesa e a política portuguesa e o ser português, de que também há aqui algumas páginas importantes, porque ser português no século, na transição entre século XVI e XVII, não é a mesma coisa que ser português agora, se é que isso é em alguma época uma coisa fixa. Este é também, além disso, um excelente livro de história da Europa. Porque, na verdade, o que estava aqui a ocorrer era uma tensão entre uma série de poderes reais, ducais e imperiais, em que há um momento em que o Grão-Duque da Toscana tem que decidir se entrega o falso Dom Sebastião ou o possível Dom Sebastião ao rei de França, e aí a história seria uma, ou ao de Espanha, e a história será outra. E o André tem uma grande capacidade, não só pela capacidade mesmo linguística de abordar vários documentos, como ter feito um livro que é de fontes primárias, não é um livro feito a partir de outros livros, quer dizer, tem muita leitura de outros livros, mas tem muita leitura de fontes primárias que o André foi encontrar aos arquivos, e depois pelo conhecimento que ele tem de história de Itália, de história de Espanha, de história de França, permite-nos ter também aqui um momento que, embora talvez nos diga mais a nós, qualquer pessoa, quer dizer, acho que é um livro que merecerá ser traduzido, e espero que teve uma primeira versão em francês, portanto, espero que seja em breve publicado em França, em Itália, quem sabe outros países, porque é um quadro acerca da história da Europa, numa época em que isto acontece não só com o Dom Sebastião, mas 20 anos mais à frente, por exemplo, com um judeu turco chamado Chabatai Zevi, que se apresenta como novo Messias, e mais uma vez os judeus portugueses vão acreditar nisso, vão-se trocar cartas entre Veneza e Amsterdão, há redes europeias permanentes de correspondência a falar destas coisas, e alguns vão continuar a acreditar que o Chabatai Zevi é o Messias dos judeus, mesmo quando ele se converte e passa a ser muçulmano, alguns passam a acreditar ainda mais como vimos há. E finalmente, esse é o terceiro aspecto, portanto é um excelente livro de história de Portugal, é um excelente livro sobre um determinado momento da história da Europa, mas é também um livro que é importante para historiadores e para aqueles que se interessam por teoria da história e da historiografia. Porque coloca em questão a relação entre a história e a verdade e a relação entre a história e a falsidade. A verdade é que aqui há muito de falso,
mas aquilo que foi falso é verdadeiro enquanto falso. Ou seja, é verdadeiro enquanto impostura. Aquela impostura ocorreu mesmo. E, portanto, enquanto tal, ela é historiograficamente interessante. Coisa que, numa historiografia mais positivista, para lhe usar o termo que nós usávamos muito nas nossas discussões na faculdade, seria de desmerecer. A partir do momento em que o ponto final está escrito, Dom Sebastião morreu, e Marco Antônio cá diz, olha, não só não era Dom Sebastião, como não tinha nada a ver com Dom Sebastião, assunto encerrado para um historiador mais positivista, isto acabou. E esse é o ponto de partida para o André Melo. A partir daqui, há que estudar os mecanismos pelos quais se acredita em imposturas, os mecanismos pelos quais se promovem imposturas, mas também os mecanismos, ou melhor, a forma através da qual a historiografia se deve relacionar com o poder que a falsidade tem quando se torna mais verdadeira do que a própria verdade. E, portanto, é também um livro que, do ponto de vista da teoria da história e da historiografia, levanta questões muitíssimo interessantes, das quais o André se desenvencilha com grande desenvoltura. Pronto, para não estar a contar mais acerca do livro e para dar a palavra ao autor, porque é a última oportunidade que ele tem antes de o livro seguir o seu caminho e a gente fazer dele o que nós leitores quisermos, fecho aqui o que tinha a dizer e passo a palavra ao André. Ok. Boa tarde a todas e a todos. Bom, primeiro queria dizer que o Rui é meu amigo há muitos anos e vê-se, não é? Vê-se que... pronto. Mas queria agradecer. Mas é tudo verdade. Queria agradecer em primeiro lugar ao Rui por esta apresentação e por ter aceitado. Como amiga, como historiador, fazer esta apresentação que me poupa uma série de explicações e explica, cria talvez curiosidade e interesse pelo livro. E agradeço ao mesmo tempo a todos os amigos e familiares e pessoas conhecidas que aqui estão, que são muitos. Disfarçado, um lançamento do livro é um encontro de amigos meus e amigos entre si, antigos alunos do Liceu Pedro Nunes e antigos alunos da FCSH e outras pessoas de outras universidades. E eu estou muito contente por isso, por estar aqui um bocadinho e por vos estar a apresentar este trabalho que eu gostei muito de fazer. Demorou bastantes anos. É verdade que eu publico pouco, mas pronto, mais vale publicar assim uma coisa bem feita e acabada do que não publicar nada ou publicar coisas que eu tenho uma característica que o Rui não disse, mas podia ter dito, sabe, que é um perfeccionismo um bocadinho doentio e é por isso que também as coisas demoram. Mas pronto, vou dizer só duas coisas sobre talvez a gênese do livro. Há uma causa mais ou menos fortuita e outra mais conjuntural e outra mais estrutural. Começo pela primeira, quer dizer, foi um colóquio que houve lá na faculdade onde eu dou aulas em 2010, portanto já foi há 11 anos, chamado Les Failles de la Mémoire, Falhas da Memória. Falhas da Memória não individual, mas coletiva, transmissão da memória, enfim, havia muitas coisas sobre a Guerra Civil Espanhola e também sobre a China, e era uma grande misturada, como são muitas vezes estes colóquios, e pediram para eu apresentar qualquer coisa. Eu pensei que se calhar ia convidar alguém, depois pensei que se calhar podia eu fazer alguma coisa, e pensei logo no sebastianismo, porque é claramente um problema de transmissão de memória, e quando comecei a ler livros e artigos e coisas, comecei a perceber que havia
que este problema da morte do rei, que foi de onde partiu, como disse o Rui, o interesse, as minhas questões e a vontade, a partir de certa altura, de escrever um livro, não sobre a morte do rei, que era a parte introdutória, ou era a parte problemática, mas sobre a impostura de Veneza, a postura do Calabres de Veneza, do Marco Antonio Catizone, que foi aquela que teve mais importância e que tem esta característica internacional, como o Rui bem sublinhou, que eu acho que é especialmente rica para estudar, porque exatamente a gente pode estudar uma série de fontes. Eu estudo, há muitas fontes aqui citadas, mas há uma série delas que obviamente eu não vi e que estão em vários países, em Inglaterra, etc. Portanto, foi um colóquio que me deu esta primeira ideia, vontade. Eu fiz uma comunicação, escrevi um artigo e depois comecei a querer escrever um livro. Pensei logo em escrever um livro que queria publicar, pensei logo em publicar na Tripa da China. Então agradeço à Bárbara, que além de ter tido sempre, ela já não estava à espera, mas se calhar ainda estava. Exatamente, numa manhã de e-mails, vários e-mails, lá apareceu o meu. Mas agradecer, até porque no momento em que eu estava especialmente desencorajado, achar que não ia conseguir, porque tinha muitas coisas e enfim, não era fácil, e achava que não ia conseguir levar isto a bom porto, e falei com a Bárbara e disse que queria fazer outras coisas, queria ter a dizer, não sei, és tosco, pá. Vai tudo o que a gente quer que publique esse livro, e isso foi uma coisa, e eu achei que ela tinha razão, convenceu-me plenamente, e a partir daí fui mais decidido, voltei para casa mais decidido a escrever, e pronto, e acabou por se fazer a coisa. A segunda razão é mais estrutural, tem a ver com a minha presença, quer dizer, o facto de eu viver há muitos anos em França, se eu tivesse continuado a viver cá, provavelmente, certamente, não teria escrito este livro, nem teria interessado pelo sebastianismo. Acho que este livro só pode ter sido feito, no meu caso, claramente, por alguém que está fora, que tem, ao mesmo tempo, uma bagagem afetiva e cultural que vem daqui, de Portugal, da cultura portuguesa, e que, quando estava cá, achava que o sebastianismo era uma coisa que não me interessava, tu dizias, que achava que era uma coisa do passado, do Estado Novo, enfim, que eu não queria, não me interessava, lá está, era uma coisa nevoeiro, lendas, mitos, e eu queria era fazer história, enfim, nem sabia muito bem qual, mas não era certamente essa. E portanto, foi pelo facto de eu estar fora e a identidade nacional aparecer claramente nos currículos e ser uma coisa incontornável, às vezes demais, nas aulas e pronto, e um olhar exterior que obviamente vê as coisas de uma maneira diferente, é que me passou a interessar a questão do sebastianismo a partir daquele convite ou daquela proposta fortuita. E o objetivo era um pouco aquilo que disse o Rui, que era deslocar a problemática da cultura nacional, tradicional, do sebastianismo como elemento fundador da identidade, que é, mas não era isso o meu objetivo, era transportar para uma questão histórica diferente, que por acaso outras questões, de identidade sim, mas não identidade nacional. Ou se for identidade nacional, é a questão que lá está, o que é ser português, o que é que era ser português. E depois a questão da identidade individual, como é que uma pessoa, nesta época em que não há muitos de identidade, nem identificação abstrata, digamos, cívica, como é que uma pessoa é reconhecida como ser, como é que eu, André, sou alguém numa sociedade em que não posso dizer, olha, está aqui a prova que eu sou o André. Portanto, são as comunidades, são as pessoas que me reconhecem e dizem, sou eu, André, e portanto o livro trata dessa questão também, só que pronto, o Calabres quis fazer-se passar por Dom Sebastião, e era mais difícil. Se ele dissesse que era o André Belo, certamente teria tido mais, não sei para quê, mas teria tido mais sucesso. Bom, estou-me a perder, e só a última coisa. Penso, é possível, não é? Se as pessoas tiverem paciência para ler as 300 páginas do livro, espero que sim. Ler livros hoje é uma coisa que sempre foi, não é? Mas dá trabalho, dá tempo, é preciso roubar muitas horas à internet para estar ligado aos livros, e não é fácil, mas é possível, é provável e é lógico que leiam uma parte das questões são colocadas no livro em função da atualidade, lá está a questão dos rumores, dos boatos,
das imposturas, das fake news. E pronto, o historiador que sou, quer ser, queria só dizer que obviamente o meu olhar está marcado por isso, mas o objeto não é esse. O objeto é, quer ser, as notícias, as falsas notícias, os rumores, questões de identidade e identificação no século XVI, no final do século XVI, e todas estas coisas. E pronto, agora não lembro de mais nada. E agradeço mais uma vez muito a vossa presença e a Bárbara. E queria agradecer também a Inês, o Gon, a Vera Tavares, o Pedro Serpa, que fizeram o trabalho gráfico, a paginação e a revisão do texto, com muita competência e muito agrado para mim. Obrigado. Podia ter interesse a ler aqui uma passagem da declaração de um dos conspiradores, Frei Estevão de Sapai, um dominicano que acompanhou este Marco Túlio pelas suas aventuras e desventuras e que também deve ter incentivado a aumentar a confusão a certa altura, e que aqui num dos anexos que o André publica no livro diz a certa altura, confessando finalmente que agora se encontra persuadido que Marco Túlio Catrizone não era Dom Sebastião, diz assim: confesso e declaro que, sendo morto o rei Dom Sebastião em África, como já agora me persuado sem dúvida nenhuma, por uma infinitude de falsas profecias, falsas revelações, falsos contos a meu juízo e histórias que aqui ouviram, acolá o encontraram, de que o reino de Portugal está todo cheio, nem jamais creio que esta loucura se acalmará de sentido a muitos. Pronto, isto para dizer que, apesar de tudo, nesta profecia ele acertou. Eu queria fechar então a sessão. Nós a seguir vamos ali para a Praça Laranja, a seguir à Leia, onde o André e o Rui vão autografar livros. Também vai autografar, se as pessoas quiserem, também tens livros. Queria também, agora que estava a olhar o livro para eles dois, para o Daniel Oliveira e o Pedro Oliveira, que juntamente com o Rui Tavares e o André Belo fizeram o jugular que há. O Bernabé. Foi super importante para mim, o Bernabé. Foi por causa do o Bernabé, foi o dos. Falta o Celso, é o único. Ah, sim, falta o Celso. Faz-me. É engraçado porque na altura vocês foram muito importantes até para nós nos lançarmos esta coisa da edição. Pensámos que tínhamos colegas que escreviam tão bem, pensavam tão bem. Então era para vos agradecer a vossa presença a todos. E vamos lá para baixo então. Obrigada.